carregado para trazer aí. E sento o meio ali, aí, carregado. Thank you.
como um símbolo, acendemos estas velas. A humanidade inteira estremece porque Deus se fez próximo em nossa carne. Que cada um de nós, Senhor, vos abra a sua vida para que brotes, para que floresças, para que nasças e mantenhas em nosso coração acesa a vossa esperança. Vem depressa, Senhor, vem Salvador do mundo. Num tempo como de hoje, em que se fala tanto de Israel pelas razões que a gente sabe, vamos iniciar esta nossa celebração em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A graça e a paz de Deus nosso Pai, o amor de Jesus Cristo e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Amém. Estamos no segundo domingo do tempo do Advento. Estamos neste domingo que nos convida a estar atentos a este Jesus que quer chegar, desde que também nós o queiramos. E por isso, porque nem sempre estamos atentos, porque muitas vezes nem sempre, como se dizia há 8 dias, nem sempre estamos vigilantes, este Cristo hoje quer chegar e por isso vamos pedir-lhe perdão pelas vezes em que nós estamos traídos, sabe-o a dizer. Confessemos os nossos pecados. Confesso, Deus Todo-Poderoso, e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, por rogueis por mim a Deus nosso. Deus Todo-Poderoso, tenha misericórdia, piedade, compaixão a cada um de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Deus omnipotente e misericordioso, concedei que os cuidados deste mundo não sejam obstáculo para caminharmos generosamente ao encontro de Cristo, mas que a sabedoria do alto nos leve a participar no esplendor da sua glória. Ele que é Deus e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Consolai o meu povo, diz o vosso Deus. Falai ao coração de Jerusalém e dizei em alta voz que terminaram os seus trabalhos e está perdoada a sua culpa, porque recebeu da mão do Senhor duplo castigo por todos os seus pecados. Uma voz clama: preparai no deserto o caminho do Senhor e abri na estepe uma estrada para o nosso Deus. Sejam alteados todos os vales e abatidos os montes e as colinas. Endireitem-se os caminhos tortuosos e aplanem-se as veredas escarpadas. Então se manifestará a glória do Senhor. E todo homem verá a sua magnificência. Porque a boca do Senhor falou. Sobe ao alto do monte, arauto de Sião. Grita com voz forte, arauto de Jerusalém.
Levanta sem temor a tua voz e diz às cidades de Judá: Eis o vosso Deus, o Senhor Deus vem com poder, o seu braço dominará. Com ele vem o seu prémio, segue-o a sua recompensa. Como um pastor apacentará o seu rebanho e reunirá os animais dispersos, tomará os cordeiros em seus braços, conduzirá as ovelhas para o seu descanso. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Leitura da 2 Epístola de São Pedro. Há uma coisa, caríssimo, que não deveis esquecer. Um dia diante do Senhor é como 1000 anos, e 1000 anos é como 1 dia. O Senhor não tardará em cumprir a sua promessa, como pensam alguns. Mas usa de paciência para convosco, e não quer que ninguém pereça, mas que todos possam arrepender-se. Entretanto,
O dia do Senhor virá como um ladrão. Nesse dia, os céus aparecerão com fragor, os elementos dissolver-se-ão as chamas e a terra será consumida com todas as obras que nela existem. Uma vez que todas as coisas serão dissolvidas, como deve ser santa a vossa vida e grande a vossa piedade, esperando e apressando a vinda do dia de Deus, em que os céus se dissolverão em chamas e os elementos se fundirão no ardor do fogo. Nós esperamos, segundo a promessa do Senhor, os novos céus e a nova terra, onde habitará a justiça. Portanto, caríssimos, enquanto esperais tudo isto, empenhai-vos sem pecado, nem motivo algum de censura, para que o Senhor vos encontre na paz. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Hoje, como eu vos dizia no início da nossa celebração, estamos a celebrar o segundo domingo do tempo do Advento. Já também eu tinha dito e volto a repetir que esta palavra Advento vem do latim advenio, o verbo é vir, venio, é? E é daí que vem advenio, advento, é portanto o tempo de preparação para a chegada de alguém que já chegou há 2000 e tal anos,
Jesus, até vemos que no domingo passado que houve um erro de cálculo, hoje a gente sabe que Jesus não nasceu na data que se pensava, mas que nasceu mais cedo de 7 anos. Portanto, 2030 anos será a idade que Jesus hoje teria, se vivesse como nós vivemos, como nós andamos neste tempo. E, portanto, esta primeira vinda aconteceu em Belém, que fica na triste célula palestina, de que agora tanto se fala, e sabemos que ele também virá um dia. Quando, como, isto são outras contas que não são do nosso rosário. Deixemos isso com Deus, que está bem entregue. Agora que entre a primeira e a última, ele quer continuar a chegar. E as leituras de hoje, que tivemos a ocasião de escutar, dizem-nos um pouquinho aquilo que é necessário fazer para que Jesus possa nascer no nosso coração. Há muitas coisas por aí a indicar o nascimento ou por outra. Há por aí, e nós então com os guarda-chuvas somos famosos em todo o mundo, mas há por aí de facto muitos sinais do Natal. Há publicitários, consumistas, com guarda-chuvas, com música, com diversos produtos para vender, com muitas coisas. Mas, de facto, há muito pouco a falar de Jesus. Há muito pouco a falar de Jesus. E é um contrassenso. E é um contrassenso. Não sei se é ali em Montemore, será de Montemore, não sei. Em que de facto tem lá um grande acontecimento em termos de decoração, em termos de música, em termos tudo a propósito do aniversário. Mas o aniversário de quem? Não está lá. É por isso que hoje, se calhar, digo eu, somos convidados precisamente a preparar o nascimento de Jesus para que ele chegue. Porque ainda não chegou. E agora cada vez chega menos. Não é porque ele não queira chegar, mas é porque, de facto, nós não queremos deixá-lo chegar. Porque quer como dizer as pessoas que não são cristãs? Então, e nós, que somos cristãos, e que até somos maioria, afinal, como é que é? Em que é que nós ficamos? Se não ficamos por um lado porque é minoria, porque temos que respeitar as minorias, então as minorias também têm que respeitar as maiorias também. E é, de facto, neste tempo tão esquisito, Edson, tão esquisito, é neste tempo tão sem sabor, não tem sabor nenhum. Neste tempo em que nem é carne nem é peixe, a gente não sabe ao fim e ao cabo o que é que andamos a preparar e o que é que o Senhor hoje nos pede. E é por isso que, de facto, neste tempo em que devia haver mais paz, é quando há mais guerra, e realmente ainda hoje, quando estava aqui para cá, ligava à televisão para saber as notícias, porque às vezes a gente pode ficar surpreendido com algumas coisas mais. E realmente é impressionante aquilo. Faixa de gás, tudo só fumo por todo lado. E eu vou comigo a pensar, então e se isto fosse connosco? Se isto fosse connosco? Nós aqui continuamos com música de Natal, continuamos tudo. Reparem, o nosso tempo é assim. Uns que têm o Natal consumista, que a gente de facto até já nem sabe o que é que há de fazer, com tantas coisas na mesa e por aí fora, e há outros desgraçados. É uma coisa realmente. E o problema, sabe, o problema para mim mais complicado no meio desta história é que uma pessoa acaba já
por nem dar, não é de nem dar por isso, porque a gente dá, por exemplo, ligar a televisão, isso aparece e a gente vê. Mas entre uma garfada e outra garfada que vamos comendo, é mais uma bomba que cai, olha, cada um que se arranja. É uma insensibilidade. E depois, também, com estes interesses todos, não é? Em que onde seja feita o facto de ele ser português, o Tebas, o presidente, teve a coragem de acionar, mas é tal história. Lá vem o Beto, quer dizer, como é que interesse, que importância estas coisas têm, se sabemos que se a maioria pode ir para ali, mas se o fulano dos Estados Unidos, da Rússia, o que quer que seja, são aos 4 ou 5, se de facto a China e sei mais quais, se eles vetam, está tudo estragado, está tudo bom, está tudo à estaca zero. Num tempo destes assim, a palavra de Deus vai nos dizer que é fundamental preparar o caminho do Senhor para que ele nasça na nossa vida e vive através de nós na vida dos outros. E para nascer na nossa vida é preciso que nós tenhamos condições. É por isso que eu vos digo, ouçam, façam o presépio. Porque hoje em dia, às vezes, é por causa destas coisitas que às vezes até podem nem ser muito importantes, mas são fundamentais. São fundamentais para as crianças, para saberem, de facto, o que é que estamos a fazer, o que é que estamos a celebrar e porque é que se dá presentes. Dá-se presentes porque Deus nos deu um presente maior, que foi Jesus. E onde é que ele está? Deixai. Não vou fazer a pergunta, mas não quero que possa responder. Eu faço a pergunta, mas não respondo. Quantos de nós estaremos aqui sem um presente em casa? Deixa-me arrascar. Quem é que tem presente em casa? Mas ouçam, acreditem, é assim, pode ser assim, deste jeito, que nós criamos condições para que este Jesus nasça. É claro que pode ser um canto da casa, a gente até pode falar que nem dá mais importância, a gente até pode pôr aqui porque é tradição e por aí fora. É para não interessa. Não interessa. Ou por outra, interessa muito que a gente de facto faça mesmo assim. Porque é uma maneira de sensibilizar quem não sabe para que não aconteça aquilo que aconteceu aqui. Não foi este ano, foi o ano passado, ou há 2 anos, quando uma criança perguntou à catequista: ao catequista, que boneco é aquele? Pois é evidente, se não há condições, se não há informação, se não há educação, se não há catequese a este respeito, é evidente que boneco é aquele, como é óbvio. Nós, antigamente, de facto, chegávamos a casa e deixar que eu seja um bocadinho saudosista, porque sou desse tempo, não é? E se calhar alguns têm pena de não ser desse tempo. Em que, de facto, a pessoa ajoelhava e acreditava no Jesus, que ia pôr as coisas no sapatinho e por aí fora, e dizia, mas era Jesus, o Pai Natal, isso é quem existia, não é? E, de facto, e ao outro dia, a gente via de gente com grandes carros, de pilhas e não sei o quê, e outros com chocolates e ninguém se interrogava porque é que deu a uns e não deu a outros. A gente ficava contente com o pouco que tinha. Agora temos tanta coisa que não temos o que fazer. E ouçam, quando agora até as próprias crianças começam a chorar, porque ao fim e ao cabo a mãe, porque ao fim e ao cabo recebe tantos presentes, e se uma criança começa a olhar mais para um e não tanto para os outros, e se a pessoa que deu esse ou outro está ali, uma pessoa tem que fazer uma gestão dessas coisas todas. Pois é. Acho que é fundamental aplanar os montes, preencher os vales, isto é, aquilo que falta, é preciso preencher. Há muito orgulho. É aquilo que dizia estas leituras de hoje. Portanto, toda a gente percebe que isto não estamos a falar de terraplanagem. Estamos a falar de uma linguagem metafórica, uma linguagem. Preparai no deserto o caminho do Senhor.
abri na estepe uma estrada para o nosso Deus. E agora ouçam. Sejam alteados todos os vales. Há muita gente que pode fazer muito mais do que aquilo que faz. Temos que aplanar esses vales. Há muito déficit de informação, há muito déficit de trabalho neste nível. Sejam abatidos os montes, há muito orgulho nesta história toda. Vamos, de facto, aplanar. Vamos pôr abaixo estes montes de orgulho. Aplanem-se as veredas. Há muita coisa torta que precisa ser endireitada. Então se manifestará a glória de Deus e todo homem verá a sua magnificência. Isto é o que fala a primeira leitura. E o Evangelho, que eu tive a ocasião de dizer, aparecia um homem que parecia meio louco, João Batista. Uma voz clama no deserto, preparai o caminho do Senhor. Apareceu João Batista no deserto a proclamar um batismo de penitência. No deserto, a viver do deserto, até comia gafanhotos e tudo. Ou seja, ele estava lá, vivia daquilo que tinha. E depois não é só isso. O deserto, pois uma pessoa que vai para o deserto, nem se distrai, porque não tem para onde se distrair. É tudo igual. É tudo areia, é tudo terra, é tudo pedras. E, de facto, é tempo também nós de criar condições para que este Jesus que nasceu, nasça na nossa vida. E para nascer na nossa vida, é fundamental que nós tenhamos uma tarefa. Daqui é no final, não é? No final. No final, tal como aconteceu no ano passado, não sei se é a Sara, a Sara vai trazer, de facto, uma proposta para que vivamos melhor o Natal no sentido cristão. Vamos pedir ao Senhor que nos ajude neste tempo tão diferente, neste tempo tão complicado, neste tempo de deserto, mas que, de facto, é vivido como se não existisse, como se não estivesse a acontecer. Que o Senhor nos dê o discernimento de ver aquilo que só se capta com o coração, para que este Jesus que veio há 2000 e tal anos, que há de vir no final dos tempos, chegue hoje, aqui e agora, à nossa vida. Uma saudação já agora para o Reino Unido, para a Leonil de Castro, para a Noruega, para o Paulo Reis, para a Suíça, para o Miguel Lopes, para a Alemanha, para a Diolinda Rezende. E depois tem aqui muitos que... E para a Austrália, estão pelo menos duas pessoas da Austrália. E para todos eles, portanto, uma saudação também simpática e amiga da nossa parte. Sejam bem-vindos à nossa celebração. Creio em um só Deus. Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis, creio em um só Senhor Jesus Cristo, Filho unigénito de Deus, nascido do Pai das pessoas dos séculos. Deus de Deus, morto da luz, Deus verdadeiro, Deus verdadeiro, será como criado, consubstancial ao Pai. Por ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens e para a nossa salvação, se chegou dos céus, e encarnou o Espírito Santo, no seio da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado, sob os pilares, padecendo e foi sepultado, ressuscitou a nossa reunião conforme as Escrituras. Senhor, nós temos, onde está sentado a ver com o Pai, no nome da vida e sua glória, para jogar os vivos e os mortos, que o seu reino não terá fim. Tenha o Espírito Santo, Senhor, dá a vida, que recebe o Pai e o Filho, e com o Pai e o Filho é dado e enviado. Ele falou com os profetas, creia na Igreja, na Comunhão Santa, Católica e Apostólica, professa o salário e para a atenção dos pecados. Espera a ressurreição dos mortos e a vida mundial e a vida eterna. Amém.
irmãos e irmãs, oremos a Deus Pai e peçamos-lhe com fé que nos faça acolher o Salvador. Humildemente vamos dizer, implorando, vinde, Senhor Jesus. Vinde, Senhor Jesus. Pela Santa Igreja, pela nossa diocese e suas paróquias, pelos que aí preparam os caminhos do Senhor e proclamam o batismo de penitência, oremos, irmãos. Vinde, Senhor Jesus. Por todos os que têm autoridade, pelos que seguem os caminhos da justiça e pelas vítimas dos homens sem escrúpulos, oremos, irmãos. Vinde, Senhor Jesus. Pelos que esperam os novos céus e a nova terra, pelos que perderam toda a esperança no futuro e pelos que consolam e animam os desalentados, oremos, irmãos. Pelos esposos que têm dificuldades em conviver, pelos que sentem a alegria de se amar e pelos pais decepcionados com os seus filhos, oremos, irmãos. Pelos mais pobres da nossa comunidade, pelos que abandonaram os caminhos do Senhor e por aqueles a quem Deus toma em seus braços, oremos, irmãos. Vinde, Senhor Jesus. Por aqueles que não vão ter Natal, por aqueles que vão continuar com a guerra, por aqueles cujo seio familiar foi desventrado e, de facto, diminuído pelas mortes ocasionadas pelos atentados, pelas bombas, para que os homens se entendam, a diplomacia se entenda, para que os interesses mesquinhos sejam postos de lado, para que haja paz. Oremos ao Senhor. Vinde, Senhor Jesus. Senhor nosso Deus, que não cessais de chamar à conversão os que foram batizados nas águas do Rio Jordão do Espírito Santo, fazendo-nos acolher com verdadeira fé aquele que João Batista anunciava, por nosso Senhor Jesus Cristo, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Esta nossa Eucaristia seja aceita por Deus Pai Todo-Poderoso.
bem, Senhor, para as nossas humildes ofertas e orações, e como diante de vós nada temos méritos, ajudai-nos com a vossa misericórdia. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Orações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em toda a parte por Jesus Cristo. Ele veio a primeira vez na humildade da natureza humana realizar o eterno desígnio do vosso amor e abrimos o caminho da salvação. De novo há de vir no esplendor da sua glória para nos dar em plenitude os bens prometidos que, entretanto, vigilantes na fé, ousamos esperar. Por isso, com os anjos e arcanjos, os tronos e dominações e todos os corpos celestes, proclamamos a vossa glória dizendo, cantando, numa só voz. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte com o pão, e dando graças, partiu, deu aos seus discípulos, dizendo, tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice com vinho e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo, tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. E disse ainda, fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitiste à vossa presença. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, desta vossa igreja que está aqui, na casa da igreja de Nossa Senhora da Assunção,
em Espinhel, Águeda, Diocese de Aveiro, centro de Portugal, e de toda a Igreja espalhada por toda a terra, com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo António Monteiro, os 7 diáconos permanentes que foram ordenados no dia 8 de dezembro na Catedral em Aveiro, um dos quais o Balongo de Boga, onde nasceu em Arrancada de Boga, o António Marino. Lembrai-vos também, Senhor, daqueles que nos deixaram e que partiram para o Pai, que tem coração de mãe, e que hoje lembramos, nomeadamente, a Maria e da Lina e familiares. Admiti-os a todos na luz da vossa presença. E tendo misericórdia de todos nós que estamos aqui, dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, Senhora da Piedade, Senhora da Conceição e da Assunção, Senhora dos Milagres, das Dores e do Amparo, Senhora do Acolhimento e de Fátima, e de Lourdes, e da Aparecida, e de Gestalcova, e de tantas outras invocações e localizações onde ela é venerada. Ela que é de Fátima, mas também é de Lourdes, e de tantas outras, e tantos outros santuários. Dai-nos a graça de participar na vida eterna com esta mesma mãe e amiga, Maria de Nazaré, que com São José, ele para nós também é invocado como São José operário no casarinho. Não esquecendo também os apóstolos André de Oronha e também o Pedro de Paradela e também o Adriano de Ois da Ribeira e também o arcanjo São Miguel de Travassô e também Santa Luzia, que deste domingo a 8 vai ser festejada no lugar da aldeia, perto de Almiara, para cantarmos com todos eles os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e por todos os séculos. Nosso, nossas mãos.
Senhor de todo o mal, dai ao mundo a paz, dai ao mundo a paz, dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus, que disseste aos vossos apóstolos, deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade, vós que sois Deus como o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Amém. E já que estamos neste tempo em que de guerra, em que se fala tanto de Israel, vamos falar de Israel no bom sentido. Shalom. Saudai-vos na paz de Cristo. Thank you.
louvores se deem a todo momento. Graças e louvores se deem a todo momento. Meu Deus, eu creio, eu adoro, espero e amo-vos. Meu Deus, eu creio, mas aumentai a minha fé. Meu Deus, eu espero, mas aumentai a minha esperança. Meu Deus, eu vos amo, mas aumentai o meu amor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Por aqueles que lembramos hoje de modo especial, a Idalina, Maria Idalina e familiares, e aqueles que cada um sabe e que estão no nosso coração, dai-lhes, Senhor, um eterno descanso. Descansem em paz. Santa Maria, Senhora da Assunção, nossa Padroeira. Hoje colocamos a imagem de São José no nosso casebre. Ele não foi capaz de entender tudo o que se passava à sua volta, mas teve a coragem de pensar, ou melhor, de aceitar, a vontade de Deus, que quase de certeza não era a sua. Ao aceitar a vontade de Deus, ele aceitou tomar conta do Filho de Deus, como seu, de o guardar, proteger, acarinhar e ensinar. Com os olhos em São José, somos desafiados a olhar para o nosso Bispo, que de báculo na mão assume esta missão de guardar, proteger,
acarinhar e ensinar o pouco que lhe foi confiado. Esta semana somos convidados a descobrir as insígnias episcopais, a saber o nome do nosso bispo e a confiá-lo nas mãos de São José. Como sou o vosso amigo, que horas são? Ainda se calhar, vamos lá ver um amigo apressado. Esta semana, Sara, somos convidados a descobrir as insígnias episcopais. Isto é, o que é que um bispo traz que os padres não têm ou não trazem? Qual é a especificidade? O que é específico de um bispo? Eu posso dizer, porque se calhar para a próxima já estou esquecido, então. A primeira coisa. A cátedra. A cátedra é a cadeira onde só o bispo se senta. Não sei se sabeis, na Diocese de Aveiro, o nosso bispo tem a sua cátedra, que só ele é que senta lá. Eu agora não tenho. Portanto, eu não tenho, quer dizer, estou a falar agora do som. Cátedra, cadeira, catedral, cátedra, catedral, cátedra. Isto é um mistério. Além da cátedra, anel. Sabem que usa-se o anel do pescador. Além do anel, temos também. Se calhar tenho que ir ali ao ponto para me dar ajuda. Mitra. Sabem o que é mitra? Para quem não sabe, é aquele chapéu. Vocês ouvem lá fora, começa a fazer estas figuras, é aquele que indica sabedoria. Falta mais algum? Pois, mas não está aqui. Ah, sim, senhor. Como é que se chama? Báculo. Báculo. É aquilo que parece... O cajado. É o cajado, portanto, exatamente. Ora, o cajado... Acho que, sinceramente, agora este... não há mais nada, pois não. Ah, eu sou lideu. Olha que esta... Olha, que esta onde é que está? Não aparece. Sabem que aquilo que estamos a falar é solideu. Solideu, que é aquela boinazinha. Aquela boinazinha que os bispos usam. E que os cardeais também usam de outra cor. E que os bispos têm de outra cor. Isto é muitas cores. E o solideu chama-se solideu. Porquê? Porque solideu. Solus deus. Só a Deus é que se tira. E quando começa aquela oração da consagração, vós, Senhor, sois... Antes até um bocado disso, naquela oração antes do santo, onde reparar que chega junto do bispo lá o acólito e tira ao bispo, é ele que atira. Tira ao bispo o solideu. Porquê? Porque vamos rezar e, portanto, a rezar... E com a cabeça descoberta diante de Deus. Tira-se o solideu. Porque o solideu só para Deus. Tá? Pronto.
temos. Saciados com o alimento espiritual, humildemente vos pedimos, Senhor, que pela participação nestes mistérios nos ensineis a apreciar com sabedoria os bens da terra e a amar os bens do céu. Por nosso Senhor Jesus Cristo, que é Deus convosco, modalidade do Espírito Santo. Amém. Pelos bispos, afinal, como não é daqui, foi José que estragou aqui o sumo. O Senhor esteja convosco. Amém. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. E dei paz, que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Ai, desbota-me os avisos. Ai, Ângela, isto não é fácil, não. Adiante. Podem sentar-se um bocadinho, desculpem. Ora bem, então, desculpem lá, sinceramente. Portanto, no próximo domingo temos, portanto, missa aqui às 9. Às 11 horas, em Ós da Ribeira, e às 11 horas também, haverá missa, mas, em Gravaçou, mas na festa de Santa Luzia, portanto, naquela capelinha da aldeia, chama-se assim o nome do lugar, aldeia, que fica ao pé do Almiare, que é um lugar que pertence à freguesia de Lamas, do Buga, de Lamas, de Segadães, Segadães, mas que pertence à paróquia de Gravaçou. Para quem vai para a estrada principal de Aveiro, vai para Aveiro, naquelas curvas e contacurvas da baranda de Pilatos, ao chegar ao final dessa descida, vira-se à direita, temos o lugar da Almiária. Seguindo sempre em frente por essa estrada, encontramos logo, passado uns poucos metros, a capelinha de Santa Luzia. Nesse dia vai estar de facto muita gente que aproveita essa maré, esta ocasião, para levar gado, quer dizer, animais de pequeno porte, como coelhos, como pombas, como romas, como galinhas, como galos, ou seja, todos aqueles animais que tenham olhos vivos e, portanto, são oferecidos à Santa Luzia, que é padroeira da vista, da visão, para que, de facto, Santa Luzia os ajude nesta doença complicada dos olhos. É por isso que há muita gente, é tudo muito relativo, que aproveita esta ocasião para passar por lá. A missa começa às 11 horas e, de facto, como digo, depois do fim, faz-se um leilão das aves e dos animais que foram oferecidos. Também para dizer que... isto, por já para dizer, de facto, isto que é o essencial. Na quarta-feira tenho a Eucaristia, mas é em Trabaçu, às 7. Na quinta-feira tenho aqui o atendimento e depois tenho o atendimento. E na sexta-feira será em Ois, no sábado em Paradela e em Trabaçu, às horas do costume. Do costume, quer dizer, para aquilo que é habitual, agora, 7 horas em Paradela, 5 horas em Trabaçu. E, como digo, no dia 17 é esse dia que é um bocadinho diferente e que obriga até a pôr duas missas, tipo pedir ajuda a um colega meu, para, enquanto eu estou no lado, ele está no outro. E então, agora sim, desculpem lá.
Eu não sei se já vos mandei embora nem se não. Então, olha, idem embora. Idem em paz, que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.